Todo grande projeto começa com um terreno especial, e o Douro foi assim. Quando eu tive na Vila Monumento, que é uma vila consolidada, um lugar lindo, e eu vi esse terreno pela primeira vez, já comecei a imaginar como seria construir uma torre que teria duas frentes. Quer dizer, a gente tem a possibilidade no Douro, e foi assim que eu comecei a trabalhar, de usar uma área que tem duas ruas, a Mariano Procópio e a Guinle, como frentes para o terreno. O que me deixou mais encantada foi que quando eu entrei nesse terreno, eu pude visualizar o Museu do Ipiranga. Eu acho que essa visão fez com que, assim, desde o início, eu começasse a ter essa inspiração. Que projeto fazer para esse terreno tão especial? E assim começou a nascer o Douro. Foi uma torre, um projeto que tem 4 apartamentos, são 130 metros, com duas frentes, porque nós temos duas ruas, a gente está localizado numa esquina maravilhosa, dentro de um bairro arborizado, consolidado. E a ideia foi trazer a atemporalidade para esse projeto. É um projeto contemporâneo, com uma harmonia clássica. Acho que toda a torre foi desenhada e trabalhada desde a calçada. Há uma inspiração no paisagismo, do próprio paisagismo do museu. Então existe um paisagismo de formação, uma linguagem ritmada, importante que a gente leva para fora desse projeto. Se vocês repararem, dentro da própria linguagem dos muros, a forma como a gente foi trabalhando, muito delicada nesse projeto, as luminárias, os toldos, o encaminhamento, né, para dentro da torre. E a torre, sim, como eu disse, tem uma linguagem contemporânea, atemporal, a gente tem uma caixilharia que privilegia a vista e a insolação, a gente tem um guarda-corpo em vidro que não obstrui a passagem, são elementos de projeto que trazem a vista para o interior do apartamento. Além da qualidade do espaço interno, que realmente a gente trabalha com arquitetura de interiores, já privilegiando todos os espaços e ocupações. A torre tem aí muitas qualidades, eu acho que dentre delas a questão do próprio terreno. A gente tem uma área de terreno muito bonita, com jardins, tem um lazer, é um projeto para a família. Acho que toda a inspiração foi como viver bem, né? Como poder aproveitar esse espaço de uma forma interessante. Então a gente tem um lazer adulto e infantil, piscina adulto e infantil, uma área de ginástica preparada, né, quer dizer, bem feita e equipada. A própria área de gourmet que a gente tem externa, churrasqueira, quer dizer, tudo isso privilegia uma vida no apartamento, né, em família, uma privacidade, e também uma área externa muito interessante de ser usada, e pela a qualidade do prédio, que são poucas unidades, você tem uma privacidade em todos os espaços.